Pessoal, eu vou mostrar para vocês hoje as primeiras coisas que podem ser plantadas numa horta, que são coisas mais úteis e são coisas que são mais rústicas, não precisam de muito cuidado. Claro que são as plantas da minha preferência, né? E também tem que elas são as plantas que se adaptam melhor a esse tipo de clima. Nós estamos num clima de montanha, de Mata Atlântica, mais ou menos 1.000 metros de altitude. E aqui é bastante úmido, nesse lugar exatamente chove bastante, né? Essas plantas são plantas que eu uso para comer, são plantas que eu uso de remédio e plantas que eu uso para tempero, nas sopas e saladas que eu faço. Eu também. A Adriana também falou que gosta de usar as plantas. Mas também tem algumas que são bonitas, por exemplo, a capuchinha, além de ela dar uma salada legal para a gente comer, ela dá flores amarela, vermelha, cor de abóbora, rajada, é linda para você fazer uma decoração, né? Ela quer falar alguma coisa? Sabor lembra agrião. Isso, sabor lembra agrião. Então eu vou mostrar para vocês, primeiro, as ferramentas que eu uso, né? Chega aqui. Eu gosto sempre de ter uma enxada, né? Uma enxada pequena por causa do meu tamanho. Se você achar que aguenta uma enxada maior, você usa uma maior. A cavadeira é super útil. Eu gosto dessa cavadeira que é de dois, assim, porque ela trabalha assim, ó. Tá? Você pega a terra e vai. Pega a terra e joga. Mas pode ser de uma só. Aí é uma lâmina só. Tem gente que gosta, né? Eu já não curto muito. Um enxadãozinho também é legal para fazer buraco, né? Uns buracos mais rasos. E também tem o sachinho. Quando você vai mexer numa horta que já está com canteiro fofo, você pode usar esse aqui que é levinho. Esse aqui é um cabo de metal que já tem anos. Você vê que está enferrujado, assim, deve estar uns 15 anos comigo. Acho que foi meu pai que fez isso aqui. Então você vê que ele tem esse aqui mais afinado, né? Para fazer suco. Quando você vai plantar sementes, você passa ao longo do canteiro e fica o suco. E esse aqui é para fazer, para revolver uma terra que já está soltinha. Certo? Bom, e essa aqui eu gosto muito, tem várias outras ferramentas, né? Mas eu pego essa colher de pedreiro mesmo, que eu uso para pegar cinza de fogão de lenha, que eu uso para rebocar a casa, eu uso na horta também, ela é prática, né? Não da lâmina muito comprida, que é mole, então eu uso aquela lâmina curta, que ela é durinha, então para fazer buraquinho e tal, eu acho ela super prática, eu prefiro do que qualquer daqueles instrumentos de jardinagem que tem, eu gosto mais dessa daqui, tá certo? Uhum. Bom, então agora eu vou mostrar primeiro para vocês as plantas e depois eu vou mostrar como eu planto, né, e por que que eu escolhi aquele lugar para plantar, né? Tem a ver com sol, tem a ver com umidade e tem a ver com ela estar dentro da horta protegida ou proximidade com a cozinha também. Porque é legal que as plantas de tempero que a gente come fiquem perto da cozinha, né? Porque na hora que o cozinheiro quer pegar, vai atravessar a casa, vai andar 1 quilômetro para chegar lá. Eu acho terrível, eu gosto que esteja bem na mão lá. Vamos chegar? Essa aqui é a capuchinha, ela está sem flor. Nós fomos hoje na casa da dona Lourdes, que é a mulher do seu Nardo, e ela arrancou isso aqui porque vira praga. Isso, olha a vantagem dessa planta. Ela vira praga e se reproduz sozinha. Então, no fim, em vez de você cuidar dela, o que você vai ter que fazer é controlar ela. Mas ela não é uma praga terrível que é difícil de tirar, é só você arrancar que ela já morre, né? Mas ela arrancou ontem e isso aqui ainda está vivo, então eu vou enterrar isso aqui em alguns lugares aqui pelo terreno, acho que na beira do açude, ali em cima da fossa e ali embaixo da bananeira, porque ela vai sozinha. A terra dela, ela não é muito exigente, ela pode ser mais ou menos em qualquer terra, ela vai para frente. E tudo é comestível, viu? O talo, a folha, a flor e a sementezinha dela dá para fazer uma conserva tipo alcaparra. Eu não sei se ela tem propriedades medicinais, talvez tenha. Quem sabe aí pode botar nos comentários. Uhum. Bom, essa aqui foi a dona Cida que me deu hoje. A gente foi visitar a dona Cida e a dona Cida não consegue parar de falar de tudo que ela conhece, né? Então ela deu pra gente esse aqui que é um tipo de um bálsamo. Eu não sei se ela chamou bálsamo grande, bálsamo gigante. Ela diz que come isso aqui. Eu experimentei, é gostoso, e se for parente do, e se for efeito semelhante ao bálsamo, ele é cicatrizante, além de dar para comer, ele é cicatrizante para
úlcera, gastrite, Dor de estômago. aquela dor de estômago que é por acidez, né? Isso aqui dá uma segurada, porque acho que ele forma uma camada dentro do estômago e impede que o ácido Uma camada de ataque, gel, né? algum tipo de um gel, essa Meio gosma como a aqui. babosa faz Meio como também. uma babosa, isso mesmo. A dona Cida diz que esse aqui é remédio para todas as coisas. Eu não conheço, na verdade eu não sei nem o nome desse negócio, mas eu vou plantar. E ó, isso aqui é só enfiar na terra que nasce. Esse aqui é o bálsamo, que dá para fazer saladinha e também dá para comer, dá para usar como remédio, né? Mesma coisa daquele. Você tá com a dor de estômago porque comeu e ficou ácido, né? Come folhinha de bálsamo. Ele é bonito também, esse bálsamo, se você deixar no meio de umas pedras, ele vai fazer um enfeite, vai formar um jardim bonito. E ele é rústico também, você não precisa praticamente cuidar. É só você enfiar na terra, jogar água nos primeiros, sei lá, primeiras semanas e ele vai para frente sozinho, tá? Esse aqui tá murchinho, mas foi o que a gente pegou lá na Dona Cida, é um agrião selvagem, que dá sozinho também. Isso aqui é mato. Isso aqui dá para comer como salada. Ele fica grande? Não, ele fica desse tamanho Ah, ele é mesmo. sempre assim pequenininho, mas tem gosto de agrião. Tem gostinho de agrião. Eu nem sei nome, outros nomes que sai conhecido, mas isso aqui eu sei que se eu jogar isso aqui, se eu enterrar, ele vai dar sozinho. Eu nem vou plantar dentro da horta, eu vou plantar fora. O dela era bem grande, ele alastra, Ele né? alastra bem, Em terra boa, isso aqui fica uma delícia. Quer dizer, fica Enorme. muito forte, Taioba. Para quem não conhece a taioba, essa aqui é Muito o jeito prazer. que se planta a taioba. A terra era solta na Dona Cida, eu simplesmente puxei e peguei um pedacinho da batatinha, né? Isso aqui é só enfiar numa terra fértil, não no sol pleno. Ela gosta de meia sombra, né? Isso aqui também vai sozinho, né? Quem não conhece a taioba, tem um vídeo explicando aí como é que a gente fez a taioba, tá? Como é que a gente prepara ela para comer, que ela é uma delícia. Babosa. A babosa é uma planta que é super útil e também é outra daquelas, ó, vocês estão vendo que não tem nem raiz aqui. Só enfiar na terra. Isso aqui, se você esquecer de jogar água, ela também não vai morrer. Eu gosto disso aqui, dá para fazer salada e é um remedião para tudo que é problema de digestivo. Qualquer É. coisa relativa à digestão, ela é legal. E a Adriana já experimentou isso aqui uma vez que ela estava com altas dores Muita dor. de tipo azia, né? Você comeu um pedaço desse negócio aqui, essa é amarga. Mas tem a outra que é a variegata, que é cheia de Eu comia pintinhos. das Das duas. duas, mas a outra ela não é tão amarga, tá? E eu Eu sei. mastigava um pedacinho antes de cada refeição. Durante uma semana eu fiz isso, e em uma semana eu não tinha mais nada. Então, e eu sei que japonês faz salada com isso aqui, come isso aqui. Tem uma bebida que eu não sei se é da Coreia, não sei de onde que, acho que é da Coreia, que é feita com isso aqui, é o tipo de um refrigerante. Então, quer dizer, é uma coisa digestiva. Isso faz bem. É uma coisa que todo mundo devia ter em casa, essa planta, porque ela é muito boa para várias coisas. Dizem, eu não sei, que também ajuda como auxiliar no tratamento de câncer. Não sei. Tem os usos cosméticos também, né, amor? Da babosa tem Para uso cosmético, a turma cabelo. usa para botar no cabelo, né? Diz que faz. Hidrata e amacia o cabelo, e isso pode passar direto no cabelo. E faz regenerar cabelo. Diz que lugar que estava sem cabelo começa a nascer cabelo. Bom, isso aqui é uma muda de jiló que estava lá no vaso da Dona Cida. Ela falou que ia te arrancar porque ela ia usar o vaso para outra coisa. Então ela me deu. Aqui, ó, como vocês podem ver, ele tá com a raiz ainda. Então vou botar na terra. E isso aqui já me adianta assim, tipo, 2 meses, porque nós estamos no inverno. Até chegar nesse Nossa. ponto, ela ia demorar. Até nascer a semente e tal. Então, daqui, sei lá, uns 2 meses, 3, eu já devo estar tendo jiló, se não der geada aqui, né? Vai dar não, Porque vai aqui é a dar não. região que às vezes cai geada. Isso aqui é capim-limão, ou erva-cidreira, ou cidrão, que você chamou, né? É. E não é a citronela, hein, gente? Isso aqui é aquele que a gente faz chá Chazinho. para de noite para dormir mais gostoso, ficar É mais tranquilo. delicioso. Esse é um chá que pode ferver, viu, gente? Vocês podem usar ferver. Ó, isso aqui a gente foi na casa da Dona Lourdes e arrancou da toceira, assim com a mão. Um pedacinho de raiz, isso aqui já vai nascer. Eu vou cortar isso aqui porque não é legal plantar com as folhas. Corta aqui mais ou menos com um palmo. Né? E essas folhas eu já uso para fazer chá. E isso aqui eu coloco na terra aqui uns 2 centímetros. Aí daqui a pouco eu tenho uma toceira de erva-cidreira.
Eu acho que eu não vou plantar na horta, porque isso que nem precisa plantar na horta, porque é uma planta forte e eu quero que fique mais para perto da casa mesmo, né? Falei. E esse chá é maravilhoso porque se tiver muito calor, você só corta, bate no liquidificador com água geladinha e toma como suco. É delicioso, é muito bom. Boa lembrança. Esse aqui também foi presente da Dona Lourdes. É uma cebolinha. Eu não sei como é que chama isso aqui. Mas olha, gente, ela deu essa toceira para nós, que até um monte. Essa cebolinha vocês podem botar na salada, vocês podem temperar a comida, tanto a parte verde quanto a parte branca, ou fazer conserva. Isso aqui, vocês cortam ela e botam dentro na conserva com limão, azeite, vinagre, do jeito que vocês quiserem. E ela é gostosa para quem gosta de um aperitivozinho, um sabor Ah, é? mais forte, é. Quem bebe uma cerveja e tal. Mastiga. Mastiga ela, come ela pura. Mas é conserva, né? Ah. E aí na conserva vocês botam do jeito que vocês quiserem. Isso aqui também ela falou assim: corta as folhas e planta uma ou duas, que vira uma toceira assim. Se você planta uma, daqui 6 meses tá esse negócio aqui, Mas viu? esse verdinho põe no tempero da comida? Põe, isso aqui vocês podem usar como cebolinha, ó. Tá Ai, que certo? delícia. Bom, Ok. agora esse aqui é o alfavacão. O alfavacão, ele é um arbusto, ele fica até mais ou menos 2 metros de altura, né? E ele tem um cheiro meio de cravo, sabe? E eu gosto de usar o alfavacão para temperar doce ou salgado, tanto faz, Ai, né? queijo É. com azeite. E ele é bom para tosse. Eu fazia um xarope para tosse que eu botava alfavacão. Ele entra no xarope para tosse também, junto com agrião, junto com hortelã, junto com guaco. O alfavacão é um componente legal. Fala. Um amigo nosso, o Chico até fez um vídeo com ele. Ele faz um mingau de fubá Ah, é. com chá de alfavacão. Isso é. E fica Na verdade, é uma maravilhoso. polenta É uma doce. polenta É doce isso. com alfavacão que fica Vou divino. botar o link aqui para vocês verem É, depois qual que é. façam agora com esse frio, porque, gente, é maravilhoso. Então, isso aqui também pega fácil, né? Isso aqui também é uma planta que dá para deixar sem molhar. Aliás, todas essas, menos acho que o jiló, que eu acho que não dá para deixar sem regar. Esse aqui é o alecrim, gente. O alecrim, além do cheiro maravilhoso, ele é decorativo. Vocês podem fazer a mesma coisa que o bálsamo. Vocês plantam ele no meio das pedras, porque ele não gosta muito de água, ele gosta de bastante sol. Então vocês plantam ele num lugar que não seja encharcado. Se plantar em lugar encharcado, capaz dele morrer, tá? Então eu uso na sopa, eu uso às vezes botar no chá, mas eu sei que ele tem poderes medicinais que agora eu não sei quais são. Já ouvi falar que ele é bom pro coração, né? Eu adoro o cheiro, ó. Passar a mão aqui é um cheiro E ele é delicioso. lindo, E né? ele é bonito, gente. Olha, eu comprei essa muda já grandona assim. Ele já tá pego, Muito né? Tá muito lindo. lindo. E não se esqueçam, pouca água nele. Só a água da chuva já tá bom. Legal? Esse aqui é o manjericão comum, que eu conheço o manjericão comum. Ele tá feinho a muda, mas ele tá pego, né? Eu comprei ele lá na Dona Lourdes. Isso aqui eu uso para temperar todo tipo de comida salgada que eu faço. Qualquer sopa, ele fica bom com peixe, com frango, O né? macarrão. Macarrão, né? Esse aqui é o que eles fazem, o pesto. Esse manjericão aqui. Ele dá umas flores branquinhas que as abelhas adoram e depois ele dá umas sementinhas. Quando eu vou colher para usar na comida, eu pego e arranco as sementinhas e já jogo direto, sabe, na sopa, né? Porque aí não tem nem o trabalho de picar. Porque senão eu tenho que pegar os brotinhos, picar e tal para jogar na sopa, tá? Então eu acho bem, bem prático isso. Quando ele dá flor, a gente só arranca as sementes. E tudo que vai queijo e azeite, se puser um Ah, é, pouquinho de combina com manjericão, tudo. super combina. É. E esse aqui é um outro tipo de manjericão, que Lindo. ele tem um aroma bem diferenciado do outro, assim. Ele já lembra um pouco mais é mais suave, assim, não é tão pungente. Tem até um sabor Nossa, vontade de comer. amentolado, acho, não tem? Nossa, que maravilha. Ele é diferente, mas olha, e tem muitos outros tipos, viu? E Esse é aliás, muito lindo, né? Ele é meio roxinho. ele é bonito também, é. Ele é mais sensível que o outro. O outro, você pode largar ele mais tempo sem cuidar, mas esse aqui precisa. Então eu vou botar ele num lugar mais sombreado, porque como a gente fica alguns dias fora sem poder regar,
ele vai sentir, né? Tinha mais uma planta que eu não tô achando. Ah, tá aqui. Esse aqui é uma planta que eu não sei como é que eu chamo ela, mas ela é uma alfavaca também. Ela é boa para, olha, experimenta o cheiro pra você ver. É um cheiro, parece para comida salgada, né? É uma alfavaca que tem. Ela é meio mato, isso aqui. Pode pôr a doce também. Pode pôr no doce também, é. E esse aqui também é muito rústico. Isso aqui, uma vez que entrou na horta, ele não vai acabar mais. Os outros dois não. Os outros dois, eles não se reproduzem tão fácil. A não ser que você seja sempre mexendo na terra. Mas esse aqui, ele vai virar mato. Isso aqui num arroz doce fica bom? No arroz doce deve ficar bom, é. Ai, deve mesmo. Gente, olha aqui. Então, vocês viram quantas plantas que eu consegui aqui. Algumas ganhadas, outras eu comprei porque eu quero já que ela esteja pega. Mas se eu tivesse no verão, eu teria plantado eu mesmo. Mas como a gente está no ápice do inverno, tudo agora vai ser muito lento. Então é difícil a planta pegar. Então eu já preferi comprar a muda pega, certo? Eu não sei se primeiro eu vou... Aquele alinho ali se mostrou? Alho? Essa chatinha. Ah, esqueci, é verdade. Então, esse aqui foi... eu estava esquecendo. Essa aqui é uma planta super importante. Os japoneses chamam isso aqui de nirá. É uma cebolinha da folha chata. Aqui na roça eu já vi chamar de alho de pobre. Deixa eu mostrar mais de perto ela, porque ela é bem chatinha mesmo. Ele é chato, é. E o mais legal disso aqui é que não morre. Isso aqui não acaba. Ele é uma toceirinha que você vai tirando, vai cortando e ela não acaba. Vai chegar uma hora que você vai ter que repartir a toceira, porque a toceira vai ficar muito grande e ele vai começar a mirrar. Então aí você tira e coloca assim um grupinho de 3 ou 4 separados, porque daí ele fica mais forte, vai dar umas folhas mais bonitas e mais... Porque ele fica até o dobro disso aqui, viu? De tamanho. Mas isso aqui é outra planta que não pode faltar no jardim de quem não pode ficar cuidando o tempo inteiro, tá? E ele tem um cheiro entre alho e cebola. Assim, que também é bem peculiar, né? Ah, é mesmo. E suave. E é suave também, é verdade. Dá para comer na salada ou dá para colocar na comida quente, certo? Uhum. Será que eu vou... Então eu vou dar uma cercada na horta, né? Tem uma planta estranha ali, ó. Então, eu vou explicar pro patas. Pessoal. Ó, tá gravando ainda? Tá. Então, ó, pessoal, eu vou cercar com essa cerca de plástico, porque se eu fosse morar nessa casa mais tempo, eu cercaria com uma cerca de metal. Mas a cerca de metal era 3 vezes mais cara que essa. Então, como acho que eu vou ficar 1 ano aqui nessa casa, eu vou cercar com essa de plástico mesmo, né? Como que sou eu que estou pagando, então eu vou fazer com a de plástico. Por que que eu estou cercando? Por causa de galinha e cachorro, né? Então, o que que eu fiz? Eu finquei esses morões aqui e agora eu vou bater uns pregos nos morões para começar a fazer a cerca. Uhum. Esticada a seca, agora eu vou fazer os buracos para plantar as plantinhas que a gente tem, as mudas, né? Você pode querer fazer os canteiros bonitinhos, alinhados um com o outro. Eu já sou mais do tipo que vou fazer conforme minha intuição manda, né? Porque eu gosto das coisas mais um pouco bagunçadas, mais ou menos do jeito que acontece na natureza. Então eu vou fazendo onde que eu vou sentindo que é o lugar. Mas nada impede que vocês façam os canteirinhos bonitinho, na borda, tudo retinho, né? Ou redondinho, tá bom? Vocês viram que eu tava tirando umas folhas aqui? É que ontem eu plantei manjerona e tomilho. Então, pro sol não bater muito neles, eu coloquei umas plantas para proteger, né? Então aí o sol não bate direto, tá? Então, para quem não viu o outro vídeo que a gente fez, né? Sobre a mudança para a roça, chega um pouquinho mais perto. Eu já mostrei as plantas, né? Tem o hortelã graúdo que eu já tinha plantado. Que até falou o nome errado no outro vídeo, mas depois ele consertou. Esse aqui é o hortelã graúdo, não é almeirão, não. O almeirão é esse aqui, ó. Que eu o já. Rajadinho. O rajadinho que eu já peguei muda por aí. Aqui tem mais muda do almeirão. E também esse aqui, esse inhame, eu acabei não falando, né? Esse inhame que tem aqui, ó.
é um inhame que ele dá sozinho também, sabe, gente? É o que nós comemos. É o que nós comemos hoje, é. Ontem. Então, ontem e hoje, é. Eu comi ontem e comi hoje. Eu não comi ainda. Eu gosto muito. Ele tem um talo vermelho, tem um talo meio vermelho, mas o pessoal não gosta muito de comer porque ele parece que é picante para algumas pessoas. Mas eu adoro isso aqui, eu como isso aqui o ano inteiro. E o mais legal, ele é rústico, você não precisa cuidar. Eu não achei picante, só achei picante nas mãos para lidar, para fazer. É, porque tem gente que é mais sensível, né? Então aí ele vai sentir mais. Bom, então vamos explicar como que a gente faz um canteiro, ó. Vocês estão vendo que isso aqui, ó, tem um pouco de cinza, que é o que eu queimei ontem, as galhas do pinheiro, fiz um fogo. Tem esteco, ele tá ainda um pouquinho verdinho, mas já dá para usar. E tem terra solta, né? Então, isso aqui é, já é um canteiro. Eu não achei que eu ia conseguir tantas mudas, então eu peguei suficiente para fazer só dois canteiros. Amor, oi. Conta isso, a gente sai com um saco nas costas, é, a gente catando bosta no caminho. Isso, a gente, é, esterco é uma coisa que, como a pecuária leiteira e pecuária de corte já está diminuindo, porque aqui é uma zona turística, né? É, não tem tanto esterco, então a gente, quando sai por aí, a gente sai com um saco e vai recolhendo esterco para o caminho. Então a gente pega as bostas que o gado já fez faz alguns dias, já está mais sequinha. Isso, conta o segredo que você me ensinou, que é bem sequinha, ela é muito leve. É. Isso. E a outra que, é, quando ela está verde, ela é pesada, então não peguem a verde, porque ela não está pronta ainda e vocês vão carregar mais peso. Mais peso. E vão ter que esperar secar. A sequinha é um papel. É, e aí, assim, se você não tiver o que fazer com a bosta direto no canteiro, você pode botar no composto, que esse aqui é o composto que a gente faz, ó. Esse composto, a gente coloca resto de comida. Aqui, ó, tem casca de amendoim, tem casca de abacate, ó, tá vendo? É, resto de alface, tudo. Todo o resto de comida. Menos de carne e gordura. Carne e gordura não vai. E aí eu coloco cinza. E palha. Essa palha aí eu vou pegando, que é de roçada de jardim ou roçada de pasto. Aí eu vou colocando e vou fazendo camadas. Com terra, cinza, palha e o composto, o, como fala, resto de cozinha. Tá certo? Então o que, que eu vou plantar primeiro, gente? Amor, posso perguntar uma coisa? Pode. A carne ou a gordura, elas prejudicam o composto? Com a carne tem a gordura sim. Gordura qualquer na gordura. Terra não é legal. Ah. Porque ela vai fazer de um jeito que não dá para desenvolver os micro-organismos e vai atrapalhar. A carne, eu não sei exatamente, mas ela vai dar mau cheiro, vai atrair outros tipos de bicho, vai atrair cachorro, cachorro vai querer entrar nas coisas, então não é legal. Meio como proteção mesmo do composto. É, a carne até dá para colocar, mas vai dar fedor, vai atrair outros tipos de bicho que eu acho que não é legal. Certo? Então não coloque. Olha lá o bicho. Olha lá o bicho aqui. Olha lá aí, bicho. Olha aí, bicho. Bom, o que eu vou fazer primeiro? O quê? Boa pergunta. Bom, primeiro acho que eu vou plantar o pé de giló. Porque o pé de giló eu quero um lugar bem ensolarado, bem especial. E porque ele adora giló? E eu gosto muito de giló. Giló é uma planta que fica às vezes de um ano para o outro. Então ela é muito. É forte, né? É legal. Gente, pensa num homem feliz. Esse homem cavando a terra. Ó, a cavadeira é assim que funciona, gente. Tem que fazer força? É, se você não tiver muita forma física, tem que fazer força. Eu esqueci, tem duas ferramentas importantes também, que é o balde e a pá. Que eu acho que eu vou pegar. Eu vou lá buscar para mostrar para vocês, para transportar as coisas também. Então, gente, vem aqui, ó, o giló, como ele é uma planta aqui... Deixa eu mostrar a cavadeira. Ele dura mais de um ano, o giló, tem que fazer uma covinha bem legal, tá vendo? Essa terra aqui já tá solta, porque é terra de aterro, e agora eu vou pegar um pouco de esterco com terra e cinza, jogar aqui, e vou plantar meu giló. E eu vou tirar as pedras, porque elas, às vezes, atrapalham as raízes. Pode desligar se você quiser ou não. Então, gente, essas são mais duas, uma ferramenta e o utensílio que tem que ter na horta também. Aí, essa terrinha já está misturada.
Na verdade, esse esterco tinha que estar mais bem misturado, viu? Olha, tem duas mudas de ló. Só que eu acho que eu não vou separar uma da outra, que a raiz está tão entranhada uma na outra, que se eu abrir agora ela vai sofrer muito. Então, eu Melhor vou plantar deixar. as duas juntas, né? São Melhor. duas irmãzinhas que vão dar muito giló pra gente. Ó, Oh. você viu que a gente nem usou saco plástico, sacola plástica. A gente pegou folha de maraneira, envolveu pra a terra, segurar a terra e manter a umidade. É aquela pra dor de cabeça, né? É, isso é. E dá mel também, a maraneira é uma planta que dá mel. Aí ó, gente, chega aqui pra mostrar. Ó, eu faço um pequeno buraco aqui pra botar a raiz e chego aqui a terra e vou botar mais um pouco de terra boa, porque eu podia botar dessa terra aqui, que é terra, como fala? Terra sem esterco e sem cinza, mas eu vou botar mais um pouquinho de terra estercada. Oh, que linda. Pronto. Bem-vinda, plantinha. Aí um pouquinho de terra. Agora, e ó, agora eu vou falar para vocês, ó. Vocês podem, com o tempo, aqui vocês viram que eu não deixei no mesmo nível, né? Ela ficou um pouquinho mais para baixo. Por É quê? mesmo, por quê? Porque aí ela facilita a absorção de água. Quando Ah. chove, a água vai vir para cá. Quando eu molho, a água vai concentrar aqui, não vai espalhar. É para facilitar a captação de água, porque quando chove, a água vai se concentrar aqui. E na hora que eu rego também, a água vai ficar mais fácil de ir para a raiz, né? E nesses momentos agora que são iniciais, que ela tá, a raiz está tendo que se recuperar, é importante que ela tenha bastante água. Então, depois que eu plantar, eu vou regar tudo. Porque não está com cara que vai chover e eu preciso que ela... quer dizer, e ela precisa de água, né? Se recuperar com água, certo? Então, quando ela tiver forte, tudo vai nivelar ou deixa sempre assim? Não, mas vai nivelando com o tempo. A Porque terra mesmo vai aqui eu nivelando. posso jogar esterco, eu posso jogar mais cinza Ah. e ela vai chegando no Não sei nível se dá para a depois, viu? pessoa perceber que não está no nível. Acho que Não assim dá. sei. Assim dá, Ah, você sim. tortou agora a câmera. Assim, ó. Assim dá para perceber que não está no nível. Bom, próxima planta que nós vamos plantar aqui. Essa cebolinha, ela tem muito, né? Então eu acho que eu não vou plantar tudo, eu vou comer uma parte e plantar outra. E como ela está aqui nessa toceira, como ela está aqui nessa toceira, ela não vai morrer. Então eu posso plantar um outro dia ou comer isso aqui. Então eu vou plantar um pouquinho, que como eu tenho pouca terra, eu não quero usar a terra só para uma coisa, né? Então eu vou plantar junto com as outras cebolinhas aqui. Como que faz? O certo era eu cortar ela. Na verdade, se eu tivesse uma faca, eu já cortaria. Isso aqui eu jogo no composto, porque eu não vou comer tudo, mas dá para comer isso aqui também. Então, ó, a gente separa uma por uma. Algumas vezes vai ficar duas, três, mas dá. Isso aqui dá um monte de muda, gente. Isso aqui daqui é, Cada uma dá cada uma vai muita? dar tudo uma toceira, vai crescendo, sabe? Nossa! Dá um monte, é. Então, assim, distância mais ou menos, sei lá, quatro dedos, né? De uma para outra. Uma para outra, é. E aí vocês vão ver daqui uns dias não, daqui uns 2 meses, isso aqui já entoceirou, já ficou bem. Aí você vai mostrando, né, É, o crescimento. a gente pode ir mostrando o crescimento dela. Agora nós vamos plantar essa aqui que é parente também, que é o alho de pobre, né? Ai, que lindo, gostoso, cheiroso. É. Aquele pecão. O alho de pobre também, eu vou cortar em quatro ele. Que também dá muito. Também ele entocera e depois dá muito, é. Ele é lindo, né? Nossa, e tá duro, viu, gente? Ah, deu três toceirinhas. Eu vou plantar aqui também. E ele é a mesma coisa do outro, ele vai dar uma toceirona daqui a pouco. E esse aqui você não precisa tirar a folha não, mas a gente vai tirar para botar na nossa sopa hoje. Esse Ai, aqui que ele aguenta bem lindo. sem tirar as folhas. Agora essas outras plantas que sobraram, elas não precisam estar na horta, né? Ah, essa aqui.
Essa aqui é aquele, como fala? Dicam. Não, é alfavaca. Alfavaca. Essa alfavaca eu vou deixar ela no cantinho ali. Isso aqui eu vou fazer um buraco, um pequeno buraco aqui, ó. Essa terra já é solta, né? Fofinha. É soltinha? Fofinha. Então agora eu pego um pouco dessa terra e coloco aqui. Que é a terra que você já trabalhou, né? É uma terra boa já, é. Esse aqui também, só com água ele vai pra frente. Aí eu boto um pouquinho de esterco aqui em volta pra manter a umidade. Mas assim, na verdade o esterco é, não precisa estar na superfície. Aliás, na superfície é desperdício, né? Porque A ele vai chuva leva. ressecar, ele vai perder. Tá? E esse aqui também ele vai dar uma toceirinha aqui. Eu vou ter que ter o trabalho de ficar tirando esse chuchu daqui, porque esse chuchu vai cobrir ele toda hora. Mas como a folha de chuchu é comestível, então não tem problema, a gente tira a folha e come. É. Bota na sopa. Isso aí. Certo? Aqui tudo vira sopa. Bom, gente, agora vamos plantar a capuchinha? Ai, Vamos vamos. plantar a capuchinha. Essa é minha paixão. A capuchinha nós vamos fazer o seguinte. Põe ali porque eu abro a janela e vejo minha Nós vamos plantar capuchinha. ali no, em cima da fossa. É. Tá? Aqui é um lugar que está meio sombreado. É o lugar que ela gosta. Então vai ser perfeito agora. Porque você vê que a terra está. Faz uns 3 dias que não chove, mas a terra está úmida ainda. Né? A terra ainda está úmida. Olha, é simplesmente colocar a parte que tem a raiz debaixo da terra. Tá? Dá uma apertadinha e rezo para vir para frente. Ah, mas ela pega super fácil. É, ela é muito forte, essa planta. Nossa, ela não morria por nada, lembra? Ela não morre fácil. Olha, vocês viram que tem uma laje aqui embaixo. Viram que tem uma laje aqui embaixo da fossa, né? Mas ela vai nascer mesmo assim. Porque ela é muito forte. O pessoal disse que é praga, mas é a praga mais linda que eu já vi. Não, mas as pragas, gente, as pragas são as melhores plantas que existem. Todas as pragas têm uma função. Não é à toa que elas são fortes. É por serem fortes que elas estão vivas aí e estão sobrevivendo. Então elas ou têm uma função de remédio, de regeneração da terra, de coexistência, porque tem plantas que sem ela a outra não vem, né? Então tem plantas assim que quando nascem, elas dão sombra e elas criam um clima para a próxima vir, para outra mais que é mais frágilzinha e tal, entendeu? Então assim, esse aqui aí que é o bonito da ecologia, é a cooperação entre as plantas, né? E às vezes o que a gente chama de praga e bota veneno e arranca, a gente está fazendo um baita desequilíbrio, né, da natureza. Porque essas plantas têm uma função, sempre têm uma função, né? Nossa, como a gente tem que aprender com as plantas e com os animais, né? Meu Deus. Viram que quando eu plantei, eu dou uma batida na terra que é para a terra chegar perto da raiz, para facilitar a planta absorver os nutrientes e a umidade. Tá? Então, isso aqui a gente pode espalhar para qualquer lugar. Então, aqui é um lugar de aterro. Então, é só eu vou abrir um buraquinho. Enfiar a raiz ali e pisar com o pé. Só que aconselho regar isso aí, né? De vez em quando. Tá. Aqui eu já plantei umas batatas doces. E aqui é o escorregador do cachorro, né? Então não vai dar. Aqui é o escorregador Zequinha, ele escorrega por aqui. Então vem aqui, ó. Então eu vou pegar esse lugar aqui, ó. Que já tá meio no jeito. Nossa, vai ficar lindo demais. E vou enfiar essas. Pronto. É isso aí, gente. Eu acho que. Ah, não, ainda falta plantar tem mais capuchinha. Manjericão.
É, tem mais capuchinha, a gente podia plantar na beira do açude ali, né? Isso, você falou, na beira do laguinho. É, mas agora eu queria plantar o manjericão, o alecrim e o. Tem mais um, o alfavacão. Eu vou plantar eles fora da horta. Por quê? Porque são plantas que quando crescem elas ocupam muito espaço. Então não precisa ser na horta. E já vai facilitar, né? Porque eu vou plantá-las um pouco mais perto da cozinha aqui. Vou plantar perto das pedras ali. Vou fazer um buraco com a cavadeira. E aí elas também são ornamentais. Elas enfeitam também. Vamos lá? Pode dar Vamos. uma desligada até. Tá. Bom, antes de plantar o manjericão, eu vou colocar a taioba no mesmo lugar que eu já coloquei a outra. É, porque eu acho que é um lugar legal para ela, vai gostar. Embaixo da bananeira. Que é onde eu já plantei também uma muda de Ora pro Nobis. Que a Ora pro Nobis Oh, que é aquela lindeza. planta que diz que é carne de pobre, né? E ela pega, é só você pegar um galho e enfiar que ela vai pegar. Ó, só aqui já tem uns 4 dias ela já pegou a muda. Vocês viram que eu nem botei esterco, não botei nada na taioba. A taioba não é exigente para terra. Só essa terra aqui meio úmida, meio lugar sombreado, ela vai para frente, tá? É uma planta que você não precisa cuidar porque ela vai sozinha, tá bom? Agora vamos escolher um lugarzinho para plantar o manjericão? Pode desligar? Não, eu acho que pode ser aqui, ó. Do lado de fora da horta, ó. Mas amor, não vai ficar desprotegido por causa de cachorro? Não, não tem problema. Acho que não. Sabe o que eu queria achar pra gente plantar? Ah. Que também diz que é muita proteína, a moringa. É, moringa só que é uma árvore, né? Ah, erva cidreira. Então, erva cidreira eu vou plantar aqui na entrada da horta. Ó, lembre-se, cortar. Plantar só esse pedacinho aqui, tá? Guarda esse pra gente fazer um chá. Isso aqui a gente pode usar para fazer chá, tá? Cavador com a sua cavadeira. Erva cidreira é o chá que eu lembro que tomava quando era criança. Um pouquinho de terra encharcada. Zé. Isso aqui agora é só regar. Isso aqui agora é só regar também, não precisa cuidar. Vai pra frente sozinho. Só que aqui eu acho que eu vou colocar umas pedrinhas, porque não parece que tem planta, né? Então pra avisar que tem planta aqui. Ah, tem muita pedra também aí, né? Que é bom. Isso aqui é um jeitinho de proteger ela, né? É. Pronto. Próxima planta. Próxima planta, a babosa. Babosa. Babosa é outra planta também que dava para plantar aqui na entrada da horta, né? Gente, Dá pegar terra boa? então é isso que eu vou te falar. A babosa é uma planta que não é exigente, ela não precisa de terra boa. Claro que se você botar um esterco, ela vai para frente. Mas como eu tô com pouco esterco, eu vou plantar na terra que eu tenho, né? Nessa terra, terra nua mesmo. E daí eu vou colocando esterco por cima depois. Quando ela for crescendo, eu vou jogando por cima que funciona também. Ah, ainda tem um pouquinho aqui, sobrou da outra. Ó, gente. Babosa simplesmente Pegar as pretinhas. enfiar. Ah, E que ela também lindo. merece umas pedrinhas, né? Sim. Pra ficar bonitinha. Ah, adoro canteirinho assim com Isso aqui, pedrinha. além de proteger, avisar onde tá, né? Fica bonito. Fica bonito, é. Adoro. Vamos plantar outra aqui também. Podia plantar aqui o bálsamo, aqueles dois bálsamos, né? Vamos. Bálsamo grande e bálsamo. É. Então, esses bálsamos aqui também, eles são plantas que não precisa de muito cuidado. É só você enfiar ele aqui, que ele vai para frente.
Esses você não tem preocupação com cachorro, amor? Não. Na verdade, não é tanto cachorro, é a galinha. Ah. Que a galinha come as folhas, né? Sim. O cachorro, o máximo que ele vai fazer aí é mijar. Mas aí, quando crescerem, essas plantas ficarem mais altas, aí já não tem problema. Não tem perigo. E arrancar. Opa. Essa aqui, essa muda, é uma muda recente. Então ela não tem muitas raízes, mas se ela tivesse bem enraizada aqui, era legal cortar as raízes fora, porque daí ela vem com mais força. Se você deixar a raiz aqui, assim, sabe, só a raiz, ela vai demorar mais para crescer, vai ficar emperreada. Lembra que eu falei que o alecrim não gosta muito de água, então eu não vou enterrar ele muito igual os outros. Tá? Ah, tá. Não vai deixar desnível com ele. É, eu não vou deixar. Eu vou deixar meio pra fora da terra, tá vendo? Uhum. Porque ele acaba descendo um pouquinho, né? Então... O alecrim nem precisa de pedra, né? Porque... Pode voltar depois se quiser. É, porque vai ficar bonitinho. Bom, gente, agora nós vamos plantar o manjericão. Que eu também não quero plantar dentro da horta, porque ele ocupa bastante espaço e dá uma sombrinha. Então eu vou plantar ele pro lado de fora, que é até mais fácil quando a gente vem colher os temperos, né? Nem precisa entrar na horta, certo? Certo. Vou botar um pouco de terra estercada, porque o manjericão gosta de terra boa. E ele gosta de bastante água, e ele gosta de bastante sol também. Esterco para ele nunca é demais. E aqui eu vou jogar bastante água nele depois. Ok, agora faltou. É lindo. Faltou aquele manjericão roxo que eu vou plantar dentro da horta, porque ali mais na sombrinha. E faltou o alfavacão. Que vai ser? Acho que eu vou plantar aqui fora. Fora. É. Tá. Aqui é mais fácil de cavar também. Uhum. A terra já tá melhor. Ali era uma terra pedreguenta. É? É. Aí, ó. Aí é só jogar uma terrinha em cima. Esse aqui não precisa nem aviso, porque já dá pra ver que tem uma planta, né? Bom, agora faltou só o manjericãozinho marrom, que é roxinho, que eu vou plantar ele mais na sombra, pra gente cuidar melhor dele. Porque ele gosta de bastante terra fértil. Vamos lá? Vamos. Como eu falei pra vocês, eu vou passar uns dias fora, né? Então ele vai ficar meio sem água. E aqui, tá vendo? Faz 4 dias que não chove, 5, e a terra tá úmida ainda, porque é bem sombreado, né? Uhum. Então é um lugar legal pra ele. Essa muda faz pouco dia que ela plantou. É? É, tá meio solta da terra ainda. Então a gente tem que regar bem ela. Ela pegar bem, né? É. Essa aqui eu vou botar até umas pedras mesmo, porque eu preciso saber que ela tá aqui, porque ela tá num lugar meio crítico. Ok? Ok. Bom, agora só faltou uma planta, eu acho. Que é a cana caiana. Preta. Preta. Que foi passada pela avó da dona Cida. Como ela acha que é importante isso aqui, eu vou plantar ali no barranco. Na verdade, isso aqui dá várias mudas, né? Cada brotinho desse aqui pode dar uma muda. Então, eu vou cortar no meio e depois eu vou dar para alguém. Ele vai inteirinho debaixo da terra, amor? É, eu vou deixar ele um pouquinho para fora e um pouquinho para dentro. Eu não contei para vocês, mas esse aqui... eu fiz um buraco, botei terra e botei palha e eu plantei aqui o inhame, as casquinhas do inhame que a gente descascou
e um pouquinho daquelas bolinhas pequenininhas que a gente não tem saco de descascar. Eu plantei aqui, isso aqui daqui a pouco vai virar um Yamal também. Quanto tempo para nascer? Ah, daqui um mês aí já tá apontando. E para a gente poder Ah, para comer? comer daqui uns 6 meses, 1 ano. Porque ele vai demorar para crescer, né? Isso aqui, batata doce, que eu fiz a mesma coisa ali. Isso aqui é terra solta, eu botei um pouco de palha e joguei as batata doce. Já tem o quê? Uns 10 dias que tá isso aí, ó. Ela já pegou já. E a cana, ó, o jeito mais fácil de plantar a cana. Puf, em terra aí. No barranco? O barrão, daqui a pouco ela nasce. É mesmo? É, vai dar um canavialzinho aqui. Caraca! É, por isso que é fácil cana, mandioca, batata doce, Ai, tudo gente, a coisa. vida na roça é muito linda, né? Bom, gente, então essas são as plantas que eu acho importante quando você chega já colocar no solo, porque elas vão te ajudar como comida, como decoração e como remédio, né? E claro, depois a gente vai botar couve, vai botar repolho, vai botar outras coisas que são mais sensíveis, mas aí tem que arrumar um esquema ou de irrigação. Ou tem que estar alguém regando aqui, né? Ou irrigação automática ou alguém regando. Eu acho que você devia só para finalizar mostrar também o que você já plantou, porque você falou no outro vídeo, que você Eu já mostrou no outro mostrei a vídeo. ora-pro-nóbis, já mostrei a batata doce, já mostrei o amerão. Hortelã. O hortelã você falou, então a gente já plantou hortelã também, que na verdade já tinha aqui. Eu separei do jardim e coloquei no canteirinho ali Tudo que também. você já tinha paripar, blá, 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 você já Não, mostrou. isso aí eu não falei. Bom, então, tem mais coisa, né? Que eu já apontei num outro vídeo, que vocês podem clicar no link, vocês vão Isso. descobrir. E são plantas daqui, nativas já, que nem a paripiroba, que nem a Major Gomes, que nem a serralha, que nem aquele outro dente de leão, né? São plantas, e trapoeraba. São plantas que tem aqui sozinha. Nasce sozinha e na hora que eu precisar eu vou lá e pego, né? Tanto para remédio quanto para comida. Então, quem quiser, tiver interessado, tem mais plantas e tem outras que eu nem estou falando também, que dá para a gente comer, né? Mas essas são as plantas que eu queria apresentar para vocês, gente. Agora só falta regar, porque quando a gente planta, é importante que as plantas recebam bastante umidade, né? Que elas saíram do ambiente delas, até as raízes entrarem num lugar que vai ter bastante água, até elas se recuperarem, elas precisam de bastante umidade. Gente, é isso aí então. Até o próximo vídeo, talvez mostrando as plantas crescendo, não sei. Tá bom? Então, como é bem no começo, agora eu joguei bastante água e pode jogar água em excesso até assim, sabe? Para deixar bem encharcado, porque ela vai precisar dessa água, tá? Aquele ali não precisa, que já tá pego. Esse aqui dá um pouquinho, um pouquinho. Ah, essa aqui precisa, ó. Essa alfavaca ela precisa de bastante, porque a raiz dela tava bem nua. Então eu vou jogar bastante água nela. Essas cebolinhas aqui, elas se viram bem sem água. Nem precisa quase. Essa é Essa nossa nossa porta. porta meio torta, mas o que importa é que ela fecha. E a nossa horta.